Fala galera, Angry aqui. Bora pra uma livezinha aqui de BF. Vamos brincar um pouquinho. Deixa eu só acertar as coisinhas aqui. Bora lá, vou iniciar aqui. Deixa eu arrumar minha cadeira. Acho que estamos prontos. Vamos lá. Ver, tava jogando um TDM agora de pouco. Ó, Firestorm 500%. Os ping estão mais ou menos aqui. Vou entrar nessa Firestorm aqui pra ver como é que tá. Depois vou alternando. Have lost the objectives. Liberei essa a 91 aqui. Vamos brincar um pouco com ela. Vamos brincar com ela. O que tá acontecendo aí, time? Morreu aqui. Vai lá, amigo do tanque. Cadê?
Ah, o cara desapareceu! Isso é mágica! Briga lá com o seu amigo lá. Tanque com tanque. E o assist, ó, os caras lá em cima. Opa! RPG é a lei. Ouvindo os barulhos. Ouço ruídos. Ai. Ai. Ai, meu Deus. Os caras estão em cima. Cara por aqui. Passou! Bateu. Bateu, amigo. We have taken the objective. Hey, can I catch vehicle extraction? Opa. I spotted an enemy sniper. Tem que pode. Para aqui! Que arminha gostosa, hein? Que arminha mais chuchu, beleza! Ai, caramba, sai daí! Ai! Não, cara, morreu depois. Não vi nada. Será que é lag? Entrei bem, hein? Rouba a munição dos caras ainda. Como é que tá aqui? 7-0? Como assim? Esse cara tá lá em cima.
Opa! Opa! O que tá acontecendo aí? Tanta violência ao tanque. Ai, minha senhora. Ai, meu Deus do céu. Caralho, parece que eu tô sozinho. Deus, o tanque. Helicóptero, me ajude. Tô espotado, acho. Olha lá em cima. Assim deu. Boa arminha, boa, cara. Essa arminha é muito tops. Já entrei como? 9. Entrei 9/1, deixa eu ver. Isso mesmo. Caralho, time. O que tá acontecendo com o time? Oh, Brié! Grande Brié, valeu, maninho. Quanto tempo, hein? Deixa eu ver aqui. O que tá acontecendo? Eu não quero ainda de helicóptero. Pode pilotar, amigo. Fica à vontade. Vai! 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 Objective has been neutralized. Você que quis, hein? Não me responsabilizo, hein? Ô, Brié, tudo bem, cara? E você, cara? Tá sumido? Como é que tá as coisas aí? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Como se voa nisso? Esse helicóptero vai cair, vai cair, vai cair. Opa, não, muito, subi muito. Amigo! Pula, amigo! Pula! Pilotar não é comigo não, cara. O cara morreu não. Muita tecnologia por mim. Cara aí. Helicóptero! Pega! Olha o cara ali. Pega! Pula, filho. Se você pular, você é um cara muito legal. Escutou um barulho aqui, hein? Ouço ruídos. Que ele tá no telhado. Pulou um de paraquedas, hein? Cara, que chato, hein, mano. Mas agora tá trampando.
acho que tem cara aqui, sim, bah, eu acho. Vamos ver. Não tem. Opa, ó, um perdido ali. Liberar uma mira com essa arma aqui. Aí ela vai ficar filé. Pega! Ali! Objective neutralized. Nossa, matou o cara ainda, velho. Bum! Granadinha do mal. Copo vindo aí. É nosso, é nosso! É friend! Friend! Concentração, concentration! Bravo, tá dominada. Os caras estão na C. Cadê meu time, cara? Olha lá! It's a rainy man! Yeah, I spotted an AT soldier. Motherfuckers! Ah, os caras estão com um spawn beacon lá, ó. Alguém destrua. Os caras vão avançar. Avançar a C pra cá, quer ver? Vai não? Ô, amigo, vai barulho atrás de mim, não? Oi! Ali! Escondeu ali. Parece que meu amigo morreu. Ai, morreu mesmo. O cara subiu aqui, nem vi. Nossa cobertura. Vamos lá, vamos lá. É na bravo que o bicho pega. Vai, pô. Vai, droga. Acho que tá aqui em cima. Agora o outro ele correu pra aquela. Aquele barracão ali. Opa! Olha lá. Hostile soldier spotted. Over. Caralho, faz falta uma mira, hein? Ai, ai, ai! Costa, costa! Cadê meus amigos? Socorro! Quem foi? Ah, vagabundo! Tava bem na minha frente, né? Perdemos a bandeira. Olha o meu time, ó. Tem um cara na base, tem outro lá na. Na Panda Guibareus. Olha o vagabundo lá. Bom. Eu tô mantido. Não, tô não. Nossa, você não consegue ver o cara, cara.
essa porra desse mira aqui. Ai, tem outro ali. Ai, meu Deus do céu. Alguém me ajude! Alguém me ajude! Tem um cara lá, ó. Olha lá, fugindo. Vagabundo. Roubou minha carteira. Vou cair. Vou cair. Tá fugindo ainda, cara. Morreu. Headshot. Ah, eu preciso de uma mira, cara. Muito ruim com isso aqui. What the fuck? Vamos correndo lá. Enemy soldiers spotted, over. Maldito cara que inventou disputar no Select, cara. Puta que pariu. Ainda bem que no BF4 mudou. Ai, que susto, amigo! Boa, boa! Caramba, tá tudo dispersado, mano. Hostile helicopter. Vamos na alfa então. E o cara morreu. Ué, o cara tava aqui. Ai, com essa mira eu tô ferrado. Mas se liberou alguma coisa, acho que não liberou nada. Não tinha aparecido, né? Falta pouco.
Matar mais um vagabundo aí, quem sabe vai. Opa, B tá caindo. Ouvo tiros. Ninguém spota ninguém, cara. Cadê as pessoas desse mapa? Ó. Ó lá. É, mina de tanque. I love you. Pai, esse helicóptero é meu, hein? Nossa senhora! Olha o tanque! Opa, opa, quem foi? Quem foi o mal criado? Tcharará, liberou a mirinha. Aí sim. Agora sim. Kabum! Meu amigo sacrificou por nós. Caramba, tá muito parado. Esse cara deve estar camperando em algum lugar, mano. Devem estar tudo lá pra cima, na montanha. E nos veículos. Opa, AC, AC! Bandeirinha piscou, corre todo mundo. We have lost the objective. I repeat, the objective has been lost. Thank you.
achou. Ega! Ega! Olha lá, matou. Cagueto mesmo, tô nem aí. Um tanque vindo. Soldado. Lindo, lindo, lindo. Até que tá aqui. O lag, olha o lag. Nossa, nossa. Meu Deus. Ah, desativou. Careceu. Nossa, tá muito lag. Vai morrer, hein? É tudo nosso. Ah, esqueci de equipar a mira. Urro. Faz isso! Não! Seu bundão! Desce aí pra nós conversar! Desce aí pra nós conversar de perto! Olha o tour, cara! Fica... Nossa! Nossa. Deixa eu colocar aqui minhas minas de tanque aqui, rapaz. Atrapalha ou não? AC caiu. Eita, tanque. É não? Falei. Vem vindo lá. O bicho tá vindo. Volta. Spota? Quer spotar? Hostile tank spotted. Over. Spotado. Corre, amigo. Pega ele, amigo! Ai!
dar a volta, vai dar a volta. Você tá de suporte, o que você tá fazendo atrás do tanque? Foi embora, fugiu. Tô com medo. Medroso! Bota, tem hora, cara. O cara roubou! Ladrão! Ladrão! O cara roubou o tanque, velho. Só não saiu que tá danificado. Nossa, cadê todo mundo no mapa, velho? Os caras campera demais. Hostile helicopter. Get in the chopper! Cadê? Nossa, muito alto. Muito alto. Get in the chopper! Partida chata, mano. Calma. Calibra. Nossa, onde tem um cara lá? Ele veio no helicóptero só pra pular lá. Nossa, muito parado essa partida. Caralho. Olha o tanque, chegou de novo. The objectives are now held. I repeat, we now hold all the objectives. Olha lá em cima o cara lá. De frente. O cara não me viu, velho. Muito cego. O cara não quer saber de tomar bandeira, não. Vai morrer na faca, hein? Vai morrer na faca, hein? Falei? Combinado, filho. Servir de isca pro cara matar ele na faca. Nossa, tá muito parado essa partida. Vai demorar pra acabar, hein? Hostile tank spotted in your area. Please proceed with caution. I repeat, hostile tank in your area. Hostile tank. Isso. Deve ser sniper lá em cima. Lá de cima, lá. Hostile helicopter spotted. Over.
Ah, lá! Lá! Enemy soldier spotted. Ah, lá, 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 lá. Dois, hein? Spota! Spota que é de graça, caramba! Filha da puta. Mas o mapa tá spotado. Matei o morto. Just keep breathing, man. Just keep breathing. Quase morre de novo. Ai, vive no outro. Cara, não tem um do time pra ajudar, mano. Cacete de partida que é essa. Mirazinha aqui pra melhorar um pouco. Aí, ó, não tem ninguém no... Deixa eu ver os pelotões. Está na montanha. Falei, os caras tá tudo... Onde os caras tá, velho? Mas sério, né? Olha que bonito! Ah, já tô aqui, eu ganhei! O cara pulou pra cair aqui, não caiu. Eu caí. Ai, ai, ai. E agora o que eu faço? Opa. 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 Vou tomar um tiro de sniper já, já. É já já. Olha o cara lá. Viu? Esperar aqui pra ver se alguém quer nascer aqui de sniper. Ninguém quer. Aê. Não, amigo, não se mate! Tem um cara ali, hein? Passou voado ali, ó. Pega ele, amigo. Pega! Os caras estão lá em cima. Fazer o que na partida? Muito barato isso aqui. Tá fugindo ali, ó, tá fugindo. Aqui. Ei, ei. Essa ia pegar, hein? Como que não pegou? Olha o cara aqui. O vagabundo aqui, hein? Tem um vagabundo aqui, hein?
Eita porra! O que aconteceu ali? O que eu tomei dano ali? Explosão, mano. Uma explosão bombástica. Tá ali, cara, tá ali. Correndo lá. Tá meio escuro esse mapa. Ai, tô sem munição. Da mãe. Olá. Caralho, que arrasante. Ai, meu Deus do céu. Mata. Explode. Você entrou no lugar errado mesmo. Nossa, que mentira! Ué. Inxalá. Inxalá. Inxalé. Ó, o barulhinho de tiro fez pium. A briga é só lá em cima, né? Cara, viu? Sei que ia sair. Me debrou. Não dá mais pra nascer ali. Os caras estão lá em cima. Amigo, as costas, me. Que correria do caralho. Que merda, nasci nas costas do cara. O cara já tava sendo baleado já, mano. Que porra, velho. Tinha dois, tinha dois. Thank you.
I repeat, we now hold all the objectives. Acaba logo essa partida. Olha lá. Mina de tanque é demais. Nem lembro onde eu coloquei. Mas vou pôr uma aqui. Pega! Helicóptero bobão. Agora que o helicóptero destrói todas as minas. Eu acertei a parede, eu acho. Eu acho que eu acertei a parede, cara! Roubei aqui! Desculpa aí, amigo. Mas não podemos deixar um tanque aí rodando despreocupado. Outro! Outro gato! Desceu, cara, desceu. Boa, amigo. Bela cobertura, hein? Helicóptero. Helicóptero engraçado, cara. Ele destrói minhas minas que eu coloco no chão. Estrutura. Carrega a arma aí, filho. Ainda bem. Nossa, partidinha mais parada, mano. Foi 21/11. Vamos achar outro server, que esse aqui ele está muito paradinho demais. Achar um servidor da bagunça agora, então. Servidor da bagunça é TDM. Quer ver? Quer ver? O Sharkenos aqui. Hoje eu joguei numa que tava legal, quer ver?
achar Kennels aqui. Acho que é esse aqui, ó. Killing Fields. Eu acho que foi esse que eu joguei hoje. Vamos entrar nele pra ver. Acho que é ele. Fiz cento. Acho que 113, cara. Nossa. Tinha pouca gente, nossa. Um perseguindo o outro. Saint Cross. Vamos ver como é que tá. I spotted a hostile soldier in the orelha. Shit, the enemy are winning! You're Russians, for fuck's sake! Turn it around! Vamos entrar assim, depois eu vejo. Cuidado, amigo, cuidado! Cuidado! Tá escondido, cara, tá escondido. Ah, as costas. Deu a volta, né? Mapa escuro, cara. Mapa escuro não, né? O F3 é meio escurão mesmo. Cara ali. Cara ali. Só vi o vulto. Já sabe onde os caras estão. Tá ali, tá ali. Pega o semelhante. Tudo do outro lado, amigo. Mete bala. Olha a granadinha! Nossa! Não dá nada, aleluia! Vai, amigo, vai, vai, vai! Vai, soldado! Ah, sim, pegando a faca! Desgraçado, tava ali camperando já. Só esperando. Estragou minha alegria. Resposta! Cacete! Amigo, nas costas aí, deitado. Acho que ele tá no meio das árvores caídas lá. Quer ver? As árvores somos nós. Ui, parede! Sai, parede! A parede entra no meio do caminho, é foda, mano. Granadinha, aleluia. Os caras gritando, granada! Mete bala, mete bala, mete bala! Ó, o vagabundo passou! Você não tá vendo, hein, amigo? Tô falando que é escuro, cara. O soldado não deita. Não quer. Ah, que mentira, cara! Fiquei preso! Ai, não faz isso! Não corre! Maldito, não corre, velho! Nossa! Oh, não! Amigo, você tá de zoeira comigo, né? Vai reviver a senhora, sua mãe, né? Que arma que eu tava aqui, Calora? M4? M4 com luz, tá louco? Um supressorzinho pra não mostrar minha posiçãozinha. Bora. Já nasce na desgraceira já.
Costa! Morteiro. Esse aqui é... Ah, esse aqui é de rajada. Rajadinhas curtas. Esqueci desse detalhe. Ó o camper aqui, ó. Filha da mãe, deitado no meio das árvores. Falei que ele tava aqui? Deitado ali, mano. Headshot. Headshot. Ai! Errei a porta. Aqui é o point. Falei? Nossa, o cara chegou matando todo mundo lá. Ah não, tá do outro lado. É aí, amigo, é aí mesmo. Era a volta. Caralho, caiu uma granada do meu lado aqui. Tá lá, ó. O gabum tá lá em cima. Machucou, machucou. Ai, machucou. Deixa eu trocar uma arma, velho. Scar KS.
Ah, essa aqui. Ui! Onde nasce? Esse respawn é muito sem vergonha. Nossa, eu vi o cara tarde demais. Cadê o cara? Ai, eu não vi o cara. Deixa escapar não, amigo. Desça o dedo. O cara não morreu. O cara não morreu, velho. Impressionível. Vai camperar? Tinha outro, hein? Pegou no cara. Os caras estão vindo daqui, ó. Botou o cara morto? Caralho. Ah, já tinha saído da linha de tiro já. Acabou a bala! Acabou! A outra! Acabou a munição do cara, velho! Entrou atirando pra cima, pro lado! Ai, TDM é uma bagunça! Foda esse controle. Ai, ele abaixa sozinho. Não entra na frente, meu. Não entra na frente. Nossa, foi na cara.
Nossa senhora, velho, eu sobrevivi. Não sei como. Não tô enxergando nada. Nossa, eu sobrevivi a essa, hein? Estão ali, ó. Ai, deu nem tempo de fugir. Não, amigo. Não, amigo. Onde eu tô? Onde eu estou? A granada. Olha o vagabundo, ele tá aqui, cara. Nossa, é muito camper, mano. Nossa, que coisa nojenta, velho. Que cara nojento, mano. Ele vai voltar aqui, você quer apostar quanto? Nossa, que mentira, cara. Como que não matou, mano? Vai da frente, amigo! No meio do caminho. O cara deixou um rastro. Dançando. Costa! Ai! Meu Deus! Socorro! Tem vozes pra lá. Aí tá do outro lado. Os caras camperam naquele prédio lá que... Morreu! Morreu, seu tontão! Não, o cara morreu depois. Vira aí! Vira aí! O cara é lá, mano. Vamos ver se o problema. Olha lá, pegou na onde? Ah, vai, para, cara!
Pegou na árvore, velho. O cara tá linda. Ajuda aí, amigo. Cacete. Oh, tem mais, tem mais. Vai camperar aí não. Vai camperar no meio do mato não. O cara tá ali ainda? Não é possível. Tá lá, ó. Morre, cara. Por que não morre com a RPG? Essa bosta dessa árvore no meio do caminho aqui, velho. Tá, que pariu, você vai passar em rosca. Ai, meu Deus. A granada maldita. Os caras gostam de entrar ali, hein? Se ferrou. Toma na cara! Fica camperando aí. Assustou, é? Acabou a munição, mano. Tô com 13 balita. Ai! Que preso! Todo mundo ali agora. Ali é o point. Nossa, enrosca em tudo, soldado, cara. A galera gosta daquele canto lá, hein? Opa, não tiro. Lá de cima, lá. Não gosta de camperar, não. Olha aqui, então. Ué, tinha dois, hein? Legal, não sabia que dava pra vir aqui. Por isso que os caras tá aparecendo do nada aqui. Lá. Enemy soldier spotted. Over. Enemy soldier.
pênis. Nossa, não enxerguei nada. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. A briga é sempre no mesmo lugar. Morre não. Uma hora morre, né? Tinha armadilha? Então tinha armadilha, então. Filha da puta. Tava esperando com C4, então. Nossa! Nossa, cara, tomei muito tiro, velho. A raiva disso, cara. O cara não morre. Dança mesmo, filha da puta. Oi. Uhul. Ai, cara, enroscou. Puta que pariu, é brincadeira. Matei ainda. Fosca em tudo, velho. Louco, para. Ah, tirei na cara do maluco, mano. Como assim? Five more to go. Let's take them out now. Go.
paciência não! Morreu! Nós! E 4:17. Vamos para outro. O Sharkenos da bagunça. Só para finalizar. Rússia. Ping não tá muito bom, não. Vamos ver isso aqui. Vamos ver isso aqui. Vamos lá então. Vê que eu tô aqui. O de médico. Aqui é bagunça, hein? Salvei o cara. Headshot. E um cara escondidinho ali. Sem vergonhinha. Sem vergonhinha. Olha outro aqui. Acabou de nascer. Aí dá raiva, hein? Aí é... Nossa, dá vontade de jogar o controle fora. Você nasce e já morre.
com lag. Amigo, me assustou. Calma, amigo. Nossa, quase que eu mato o cara ainda. Salvei meu amigo, isso que importa. Paraquedas. Deve ter sniper lá em cima, por isso que tá chovendo. Chovendo, homens. It's raining, man. Só mostra onde ele tá, só. Só mostra. Cara aí, tem cara dentro da casa. Esqueci que eu tô de médico. Mira, que isso? Nossa, os caras tá nascendo tudo bagunçado, velho. Ah, que mentira, cara! You alright? No, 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 no. Eita, de onde veio isso? Mentira, cara, que mentira, velho. Que mentira, mano. O cara ele me revive na frente do inimigo. Hein? O cara fica pulando. Olha o jeito que ela morreu. Filho da puta, fujão. Fujão. Queima a roupa mesmo. Soldado! Olha lá, lá em cima o cara, ó. Esqueci que eu não tô de engenheiro. Meteu um RPG lá. Supressão, supressão. Enroscou no quê, filho? Desgraçado, cara. Cacete, mano. O soldado enroscou ali que já desanimou.
sair daqui. Que susto, não apareceu o nome do cara em cima. Vamos ali, hein. Você prender. Liberou o supressor. Headshot. Here's the first aid, man. Nossa, que mentira, cara. Ai, que mentira. Cara! Vou colocar o supressor aqui. Quero ver se vocês me acham. Tá lá em cima, não tá? Já subiu, velho. O supressor. Não. Não me revelarei, mas onde eu estou? Os caras lá. Sniper de bosta. Fui até promovido a líder do pelotão. Tão bonito que foi esse tiro. Nossa, os caras não param de pular, velho. Lá em cima. Tem granada pra todo lado aqui, velho. Cacete. Ai, meu Deus. Amigo, você me salvou. Cara, muito gente boa. Plataforma é tão grande que caiu fora. Vacilei, meu. O cara me atrapalhou, velho. Tá, que pariu, mano. Quase o cara conseguiu, velho.
Granhento. Esse ainda não é da zoeira, que não é muito ticket. Acho que deu, né? Já deu horário. Encerrando por aqui. Até a próxima.